continuidade, eu vou chamar aqui à mesa os palestrantes agora do período da tarde. A gente vai iniciar a sessão de perguntas e respostas, ok? Por gentileza, o Marco, o Paulo Aníbal, a Rose, o Alexandre. Vocês, porque acabou a bateria do microfone, eu vou estar organizando as perguntas e eu peço para vocês levantarem a mão. Quando forem perguntar, levantem e falem alto, por gentileza. Levanta e faz uma delas para a gente dar oportunidade para as outras pessoas. Eu quero perguntar para todos vocês. Atualmente teve uma reunião lá em Moscou, né? Moscou. O que que é uma... Não, eu falo. Rússia e China. O que é que tem por trás disso? Porque ninguém vai fazer uma reunião daquele tamanho sem alguma coisa atrás. O que que tem? Eu acho que a China tem avançado muito. Quem não se lembra da sonda chinesa que pousou na Lua? Alguém, vocês viram as imagens das estruturas que ela, que ela captou? É avançada. E foi, parece, estruturas retangulares que lembram prédios e hangares. Essa foi a Chang'e, seu nome da sonda. É Chang'e 2 ou Chang'e 1? Não me lembro. 3. Chang'e 3. Então, ela mandou uma sequência dessas imagens. Eu acho que não precisa oficialmente a China ser pronunciada. Então, ela sabe de muito mais coisa do que a gente imagina. E China diz que está, como é, fez contrato. Não, mas a Rússia também deve saber muita coisa. Porque sabia que os Estados Unidos e a Rússia, eles dividiram a Lua. A face visível, os nomes das crateras, os nomes das estruturas lunares, ficou em cargo dos Estados Unidos. Os nomes das crateras da face oculta são nomes soviéticos. Então, a Rússia também, quando explorou o lado oculto da Lua, ela também detectou estruturas em forma de torre, estruturas que aparentemente foram construídas por alguém. E ficaram divulgadas um tempo. Até na internet, não sei se vocês tomaram conhecimento disso. Então, a Rússia e a China sabem de muito mais coisas do que oficialmente. Mas tem um interesse estratégico, algum interesse tem. E não vai dizer que é para não apavorar a humanidade. Esses filmes de cinema já apavoram muito mais. Cadê já? Eu acredito, né, sob um ponto de vista, assim, a gente acabou de ver o vídeo do Pentágono. Houve essa reunião. Alguns meses atrás deu aquela polêmica, estavam fechando os observatórios, né? Será que pode ser? Porque eles estão escondendo, né? A Rose acabou de falar na apresentação dela sobre isso, que está acabando o cerco, já não tem como eles segurarem. Pousou lá em Marte. Estão agora abrindo as informações, alguma coisa tem forte por vir para esse ano. Quem viu na internet a imagem refletida, que aparentemente pareceu um ser na parede metálica do artefato que está lá pousado? Pode ser pareidolia, né? Pode ser uma coisa ilusória. Mas existe até. Está divulgado na internet isso. Então, mas fecharem os observatórios lá nos Estados Unidos foi. Acho que tem alguma coisa acontecendo que a gente não tem acesso à informação. As naves estão se acoplando ao Sol para se carregar de energia. Só as naves que estão se aproximando do Sol. Eles fecharam até as imagens do Sol. Eu estou tendo contato com gente da Bulgária, ultimamente tudo. Talvez até vá lá em janeiro. Se tudo se confirmar, eu passo uns dias lá na Bulgária. Até lá está vendo alguns relatos interessantes na região de Budapeste. Então se falando nisso em segredo militar, mas eu não posso conjeturar nada, porque oficialmente essas nações não vieram a público
demonstrando documentos realmente o que está acontecendo. Aqui no Brasil, né, o representante que foi a essa reunião foi o Ademar de Vaer, né, que ele foi convocado, e eu não tive ainda com ele pessoalmente para conversar sobre isso, mas eu lembro que ele tinha mencionado que eles estavam achando muito esquisito, porque eles convocaram vários representantes de países, né? Vários países, isso, vários ufólogos, né, que representariam os seus países. E eles fizeram uma reunião fechada, junto com os governos, e eles fizeram uma apresentação que veio, se não me engano, na tripulação espacial da China, né, que estão se preparando para as missões. Então não se sabe muito bem qual é realmente o intuito. Né? Eles querem montar como se fosse também uma academia científica, né, de divulgação do fenômeno UFO, e com sede na China. Né? E parece ter uma autoridade muito forte na China que tem muito interesse pelo fenômeno UFO. Marcelo, você não acha que o pessoal não está utilizando isso como uma maneira de pressionar os americanos também? Porque eles são os caras que concentram todo esse tipo de informação e os programas de intercâmbio. Será que os chineses, vendo, pô, para lá, tem, você pensa do ponto de vista da tecnologia, ponto de vista da inovação, como é que eu pressiono esses caras a eles começarem a se abrir? De repente eu posso montar todo um clubinho que é o meu, engatar várias partes do mundo que também tem interesse dos americanos no ar. Tem uma questão de marketing também, né? E vou pressionar esses caras, entendeu? É uma maneira, porque o segundo Alger vai, ele vai ser representante aqui para as Américas, eu acho, né? Entendeu? Então, é uma maneira, aquela história dos chineses invadindo o mundo todo, né? É uma maneira dos chineses utilizar mais essa ponta de lança para aparecer no mundo e para cutucar os americanos. Isso, bem colocado, isso mesmo. Temos mais uma pergunta aqui. Por favor, como é que vocês avaliam a possibilidade de todos esses elementos que sejam avistáveis ou que sejam visíveis serem equipamentos daqui mesmo, feitos a partir de engenharia reversa? O próprio caso da Bélgica, que foi exibido aqui como palestrante, pode ser até mesmo um equipamento norte-americano. Eu não ouvi falar do projeto Aurora, aeronaves em formato de delta triangular, o TR-3B, que já está até no YouTube. Então pode ter aeronaves realmente baseadas em engenharia reversa, só que militarmente controladas por aqui. Como pode ter aeronaves triangulares extraterrestres? Quando a gente tem na internet um catálogo inteiro de diversos formatos de objetos voadores não identificados, inclusive os triangulares. Mais uma pergunta aqui. Oi, Paulo. Queria fazer uma pergunta. Com esse aumento de drones hoje em dia, isso não pode confundir os avistamentos? Pode. Eu fui confundir quase duas vezes. Então, o que você acha sobre isso? Inclusive, está com a minha filha, uns meses atrás, na região da Chácara do Joque, final da tarde. Ele estava andando, não tinha ninguém, de repente, de longe, do outro lado do lago, um objeto com várias luzes, pairado, de repente, descer, subir, e dar uma guinada rápida à direita, sem som nenhum, a gente estava longe. Aí eu falei, pai, esse disco voador? Não sei, vamos até lá. A gente deu a volta um lado, chegou mais perto e viu uma pessoa controlando um drone. É um drone que tem um formato meio que discoidal. Já tem drone discoidal com aquelas quatro hélices em buracos feitos na no casco do drone, e tem abafador de som, de longe engana. Ele só põe umas luzes lá, faz uns efeitos, aí só imagina. De longe, o meu filho chama a atenção. Não tem, que são os ETs? Realmente, me deixou a dúvida. Eu só matei a dúvida quando cheguei perto. De longe, até na foto, seria perfeito, era um OVNI. Então, praticamente, eu exemplo que no início,
Eu fiquei com uma interrogação grande. Só matei a charada, não cheguei perto. Quando vi o cara controlando o drone. Tem drone sim, Discord, que eu já vi pessoalmente. Ô Paulo, aproveitando o gancho aí, e que são avatares? Oi? Avatares. Não, são os drones, na verdade, que eles têm a opção de avatares, justamente para ficar dessa maneira. Em vez de você. É que eu já falei uma vez há um tempo atrás, eu brinquei, em vez de um disco voador com dezenas, centenas de metros, vir perto de você na cidade, que ia dar um grande transtorno, vai mandar o quê? Sondas. E são avatares deles, são objetos ligados à distância. São os olhos e o ouvido deles. As sondas, os drones para a gente é a mesma coisa, são os nossos olhos e ouvidos. E o que é um avatar? É você ter algo no seu lugar sem que você esteja fisicamente presente nesse lugar. O filme Avatar mostra muito bem isso. Eu acho que é uma coisa muito mais elaborada, com efeito especial, talvez o melhor filme que eu vi nessa questão de efeito especial, né? Muito mais uma pergunta aqui. Tudo bem? Boa tarde, meu nome é Reito. Em relação a avistações, né, de OVNIs, após a morte de Nikola Tesla, né, a CIA ela tomou conta de vários arquivos confidenciais. E um desses arquivos é Nikola Tesla, ele tem um projeto, né, que é em relação a OVNIs. Isso também poderia ser alguns testes que eles fazem? Porque não pode, mas infelizmente, saliento. Eu fico numa posição tal que muita gente às vezes me procura o que é de concreto por parte de algumas estruturas governamentais. Eu não posso falar em nome do governo. Primeiro, a gente só pode falar, nesse caso, se houver documentos oficiais, pode ser de governos ou de empresas que já estejam trabalhando com a tecnologia Tesla. Inclusive, quem não conhece a teoria dele de energia limpa para todo mundo e gratuita? Eu te garanto que se tiver energia para todo mundo disponível, essas empresas todas acabariam. Eu acho que não iam deixar. O sobrinho neto dele veio aqui para o Brasil, recentemente, o Boris. Ele tentou implantar isso em Brasília, mas não conseguiu patrocínio. Que também eu acho que... Aqui em São Paulo. Não, mas a última vez que eu te peço, eu disse que ele é embora. Imagina as hidrelétricas, as usinas nucleares. Até mesmo a energia limpa, que é vendida, que é fotovoltaica, painel solar, ia tudo à falência. A Torre Tesla, você poderia mandar naves para fora da Terra. Na teoria é muito bonito, uma energia disponível de forma gratuita e abundante. É abundante para todo mundo. Mas eu pergunto, será que a atual sociedade em torno do dinheiro, porque muitas multinacionais funcionam em base no comércio dessas energias, não vou citar nomes, será que elas deixariam? Por isso que ele foi embora. Uma coisa que eu questiono, há muito tempo a gente devia sair do carro movido a gasolina, derivado de petróleo. Todos os montadores têm carro, até a nível popular, de carro elétrico. Por que não se pega, não populariza isso? Não se acaba de uma vez com o uso? Por isso que a gente pode entrar muito. Não há como a gente entrar muito, porque vai ocupar o nosso tempo aqui e a gente vai abrir um leque de conjunturas muito grande. Bom, vamos gente, por gentileza, tem uma questão do doutor. Vamos só seguir para a gente... Ele poder pegar a pessoa que está perguntando. Tem o doutor, essa moça, eu já passo para o senhor. Está ok? Eu quero aproveitar este momento, apesar que mais tarde vou tomar a palavra mais amplamente. Rossi, contar um depoimento. Em 1978, há 40 anos, uma revista insólita em Lima, no Peru, era uma revista direcionada para ufologia e temas na área. E tinha uma nota ampla sobre paralítico. Lá já tinha, dos 800, eles tinham escolhido uns 20 desenhos, dos quais alguns para a época já tinham sido consagrados, ou seja, reconhecidos como algo que tinha acontecido. Isto já causava uma comoção aos leitores. Então ele era muito conhecido para 1958. Mas o dramatismo que eu quero chamar a atenção é que nessa mesma, na época, estamos falando 40,
os desenhos que você mostrou do desastre de Japão, o desenho do Papa, do último Papa, e do Céu das Torres Gêmeas, eles estavam lá selecionados. Da mesma maneira que você selecionou agora aquelas do futuro e que a gente ainda só está dando palpite, na época, em 1978, eu fui testemunha, né, de que já eram desenhos que impactaram para as pessoas, como querendo dizer, oh, isto vai acontecer, mas eu não sei o que é. Entendeu? Então, colocavam, é alguma coisa. 40 anos depois, eu ouvi a tua apresentação com muito dramatismo, né? Como para chorar, né? Porque isto, na época, era uma coisa que conhecia, e agora é uma coisa objetiva, racional, não é um chute, não é uma imaginação, é um fato, né, que foi profetizado. E até, aliás, né, só quero que comente, né, até te passo a palavra que comente, esta questão da profecia, até o título da apresentação, né, pode ser o destino da maior profecia, nos responde um pouquinho, o que que acha? O destino da humanidade pode ser profetizado de uma maneira total ou uma maneira probabilista? Eu também queria perguntar isso. Primeiro, assim, é preocupante, né? Porque realmente o nível de acerto do Benjamin é fantástico. Então, quando a gente vê essas profecias, esses desenhos que ainda não aconteceram, e a gente dá uma olhada pelo retrovisor do que já aconteceu, coloca a gente no mínimo em estado de alerta. Né? No mínimo em estado de alerta. E parece que ela até brinca, né? As pessoas vão ser avisadas do cataclismo e não vão levar a sério. Nós vamos, porque, talvez até por um instinto de sobrevivência, alguma coisa assim. Mas eu acho que, de qualquer maneira, eu creio que... Sabe, todo mundo já ouviu aquela história assim, nossa, se não me avisasse, se não tirasse de última hora, eu teria entrado naquele voo e o avião caiu, mas graças a Deus alguém me tirou antes, porque me chamaram, porque telefonou. Eu prefiro acreditar assim, eu prefiro acreditar que ele viu sim, ele viu que há uma grande chance de acontecer. Mas que de repente alguém pode pegar e puxar e falar assim, olha, não sobe nesse voo. Assim que eu vejo. Acho que a gente tem que se humanizar mais, se repensar enquanto ser humano. Filosofias, religião, sistemas políticos, a gente tem que se repensar e tentar realmente ter uma conduta para tentar evitar o que me parece ser uma grande probabilidade. Particularmente, eu acredito que há assim, uma disposição para que isso aconteça. Mas acho que a gente tem condições, deve ser difícil. Eu não sei todo o mecanismo do universo, quem me deve. Mas eu acredito que há sim essa possibilidade em nós de tentar, se não reverter totalmente, mas pelo menos amenizar, enfim, repensar essa situação. É assim que eu sinto. Oi, Rose. A parte da internet, você tem alguma bibliografia para indicar? Olha, eu não anotei. Para a gente sair da internet. Tá, eu você não diz que tem algumas coisas que... Tem muito. Porque é legal. Eu entrei em vários grupos do Benjamin. E eu não gosto muito do que eu vejo lá. Eu acho assim, jogam qualquer coisa eles levam a sério. Mas assim, eu posso, eu não tomei esse cuidado. Assim, eu tomei para mim, mas eu não anotei da internet. Eu posso, se você pegou meu e-mail, se você passa para mim, eu posso selecionar alguns links que me parecem mais sérios, que eu notei que lá tem data, eu noto que eles repetem o mesmo que foi pesquisado pelos ufólogos, o mesmo que está registrado em livros, que é considerado autêntico. Então, assim, eu posso separar esses links e passar. Tá bom? Bom, eu quero direcionar minha pergunta aqui para o Marcão. Eu sabia escapar, hein? Marcão, é o seguinte. Eu sei que você juntamente com o João Marcelo, tem atuado muito na questão do caso Varginha.
queria que você desse uma pincelada aí, quais são os últimos findings, o que vocês descobriram recentemente aí a respeito desse caso. João, não sei se está aqui. Então, o caso Varginha é um caso muito interessante que, infelizmente, a mídia ridicularizou muito na época, né? É um quebra-cabeça muito grande, né? A gente fala que os ufólogos que foram os principais na época, o Birajara Franco Rodrigues Pacatini, né? Vitória Pacatini, Marco Petit, eles descobriram aí 40% de tudo que ocorreu em Varginha, né? É, claro que faltam muitos detalhes ainda, porém, nós conseguimos recentemente. Nós percebemos que 22 anos depois do acontecimento, as pessoas que estavam caladas, algumas pessoas, testemunhas que estavam caladas e que estavam com medo de colaborar, eles têm vindo nos procurar para colaborar ou certo, com os relatos. E recentemente a gente conseguiu uma gravação em vídeo de um militar que participou da operação na época que se sucedeu em Varginha, né? Uma operação militar, na qual foi, acredito que uma das únicas operações assim, que houve realmente a captura de criaturas, né, extraterrestres, né, e houve realmente a queda de um objeto numa fazenda próxima, do qual eles levaram para os destroços para o CTA em São José dos Campos, né, na época. O Jamil, tá aqui também, ele conseguiu, que está na pesquisa também, ele conseguiu um dado muito importante com um militar da Força Aérea, na qual ele presenciou a chegada, né, no dia 22 de janeiro de 96, um Hércules C-130 da Força Aérea Americana no CTA. E esse militar, ele mencionou também que ele teria conversado com um amigo piloto, na qual teria chegado próximo a esse material de destroço aéreo que teria sido levado para um setor dentro do CTA, onde eles levaram todos os destroços aéreos, de acidentes aéreos que ocorrem no país, eles levam para esse determinado local. E esse material estava separado, né, nessa localidade, né? E o fato muito interessante que a gente tem levantado, tanto de testemunha civil que participou na época, por exemplo, pessoas que tiveram envolvimento dentro do hospital, né, onde essas criaturas passaram, né, que o exército isolou a parte de dois hospitais no sul de Minas, em Varginha, né, e muito interessante, que corrobora o relato desse militar que resolveu nos deixar gravar. Por enquanto a gente não pode tornar isso público ainda, né, a gente está tomando aí as providências para ver como que a gente vai tornar isso público, claro que omitindo a identidade dele, né, porque eles disseram que eles assinaram um documento, né, e ficaram durante umas 3 horas escutando dentro de uma sala fechada a instrução sobre segurança nacional. Eles não poderiam mencionar sobre aquela operação. E a operação, nem eles mesmos sabiam do que se tratava. Na palavra dele, ele acreditava que se tratava de uma missão nuclear, algo do tipo, porque esse militar, ele foi um dos que fez a segurança de da instalação dentro da ESA, Escola de Sargento das Armas em Três Corações, de uma caixa inoxidada que estava num perímetro, né, e que só generais e americanos que passavam ali. Inclusive um colega dele foi repreendido por um americano, ele passou da linha de perímetro para olhar mais próximo, porque eles não sabiam o que estava ocorrendo. Então o caso Varginha, ele é um caso assim que se ainda falta muitas questões, né, para a gente levantar, e ele trouxe novas informações que nunca tinham sido mencionadas. E até então, né, as meninas, as famosas, as três meninas viram no dia 20 de janeiro, a queda possivelmente aconteceu no dia 13 de janeiro, né, o que se tinha de informação é que os eventos começaram no dia 13, mas, na verdade, com esse depoimento desse militar que nos mostrou uma pasta dele, da época, ele já estava na região, tinha sido convocado no dia 5 de janeiro. Então ele menciona que no dia 5 de janeiro já tinham 3 estruturas, como se fosse de acampamento, com umas lonas, e essas caixas inoxidadas, elas estavam dentro desse perímetro, né, isolado, e que eles foram muito instruídos à questão de... questão de segurança nacional por causa de bactérias. Então, eles estavam muito preocupados na questão de bactérias, tanto que o tenente-coronel,
que foi o que comandou a operação, ele tem informação também em guerra bacteriológica, né? E eles mencionam também que, no caso, eles foram utilizar a todo momento luvas, máscaras, né? Protetores de pés enquanto eles estavam no perímetro, porque houve também a questão de morte não só de um soldado, como foi divulgado, né, como teve mais militares que se infectaram e vieram a falecer, né. Então são muitos detalhes, né, que a gente tem conseguido tanto da fonte militar quanto de pessoas muito importantes, testemunhas civis importantes que comandavam os hospitais na época e que hoje em dia um deles até procurou, estava conversando eu e o João Marcelo, a gente está fazendo uma como se fosse uma negociação com o advogado dele, para ver se ele vem logo a público, que ele quer expor, que ele veio quase a falecer um tempo aqui, agora esses meses, e ele está muito interessado em falar sobre o assunto, só que ele quer, assim, vamos dizer, ele está querendo um valor em dinheiro muito alto, porque ele disse que ele foi muito repreendido na época, ele foi transferido de Varginha já na próxima semana, e nós soubemos que todos os militares que participaram da operação, eles foram já na mesma semana transferidos para outras cidades. Inclusive esse que participou da operação que nós gravamos, ele foi mandado para Angola, né? Isolaram ele numa outra missão e outros militares, e não foi só os militares do perímetro de Varginha ali que participaram, de todo o sul de Minas, né? Envolvendo o Corpo de Bombeiros, o Exército e a Força Aérea Brasileira e o contingente da USAF, né? Bom, pessoal, nosso tempo está ficando muito curto. Vou fazer a penúltima pergunta e a última pergunta ali para a gente dar continuidade, tá ok? A pergunta vai para a Rose. O Benjamin chegou a retratar alguma coisa a respeito do homem saindo do planeta Terra? Isto é, a chegada dele à Lua, colonização de Marte ou qualquer outro movimento? Olha, pode ser que sim, mas eu não estou lembrada, não. Ele tem muita coisa sobre a Lua, sobre outros planetas, sobre Plutão. Segundo ele, tem vida normal em Plutão, de uma outra forma que não a nossa. Mas não me lembro de nenhum desenho em que nós estivéssemos saindo daqui e indo para o planeta. Bom, Marcos, prazer tê-lo por aqui. Marcos, essa história de Varginha realmente é, cada ano aparecem sempre novos indícios, novas coisas. E eu vou te falar com toda honestidade, tem muitas vezes que eu me sinto muito confuso, né? Porque falam sobre aquela história de pele, que seria uma roupa talvez tecnobiológica. Tem aquela história toda também que eu fiquei sabendo, que eu também não sei se é verídico, porque eu tomo muito cuidado com informações, né? Sobre também uma pessoa, que eu não vou citar o nome por ética, que me falou que houve também um desses seres, teve aqui numa universidade aqui em São Paulo, que foi também pesquisada por Badam Palhares. Tem uma história também que o pessoal... O que que era mesmo? Que era um produto que parece que mandaram comprar para que esses ETs, que ainda estavam em estado, ainda estavam vivos. Então, rapaz, sabe, eu vejo tanta notícia em relação a isso e eu fico bastante confuso. Eu vou te ser bastante honesto, como eu sempre sou quando eu comando lá as minhas lives, né? Tá? Então eu gostaria que, se você pudesse reportar alguma coisa, pelo menos para elucidar um pouquinho aqui o amigo, tá? Obrigado, Marcos. Imagina, Gil. Então, no caso Varginha, muitas pessoas, existem diversas histórias. Justamente por essas histórias que elas se alastraram, muitas histórias que não convêm, a gente resolveu in loco pesquisar. Então eu já estou pesquisando in loco desde 2006, 2007. E o que nós conseguimos, de testemunhas mesmo que participaram da operação, de testemunhas que se envolveram nessa questão, que realmente esse caso ocorreu, né? A gente tem a confirmação de militares, inclusive. A gente está esperando, acho que 2022, se não me engano, aquela liberdade de informação já, eles estão vendo a possibilidade de tornar público os depoimentos dos militares que participaram da época dessa operação.
essas criaturas, na verdade, segundo o depoimento dos militares mesmo, elas não tinham uma espécie, aparentemente, de roupa, né? O estado biológico delas era como se fosse uma pele normal mesmo, até então, né? Mas existem muitos, o caso Varginha, ele estourou muitas informações que não são reais, verdadeiras mesmo, se falam uns absurdos sobre o caso, mas assim, são muitas, que assim, quando você vê o depoimento dos militares, você está engajado ali, você entende na sua cabeça, eu tinha uma dúvida antes, realmente, se tinha acontecido mesmo, justamente por esses fatos, então a gente foi logo para tentar averiguar isso mesmo, para mim mesmo, nem para divulgar, né? Falar, será que esse caso realmente foi real? Então ali eu percebi que muitas coisas ainda vão vir, tem que vir a público, né? Para a gente provar, assim, vamos dizer assim, para o público que realmente isso foi uma coisa séria e que envolveu muitas pessoas aí, esses militares que foram até ameaçados na época, né, que não podem hoje se expor, né, eles assinaram esse documento, nem na reserva, segundo esse militar. E eu acredito que, vamos ver se acho que em 2022 a gente consegue soltar isso. Mas quanto a essas questões de que compraram coisas aí, isso já foge totalmente da versão do caso. E muitas pessoas confundem muitas essas informações o que realmente aconteceu lá, né? Existe muita viagem na maionese mesmo, pessoas que inventaram, mas existe muita coisa consistente no caso Varginha, que aí precisaria de uma palestra para entrar mesmo no que a gente conseguiu detalhar para as pessoas entenderem ali o quebra-cabeça certinho, né? E graças ao João Marcelo também, que tem feito um trabalho excepcional, que teve na época de 96 lá, né? E graças a ele a gente também tem conseguido aí entrar em contato com esses militares que agora parece que estão começando a colaborar, entendeu? Então o que a gente tem assim, que a gente, de firmeza, são esses depoimentos que são mais fidedignos, que são desses militares mesmo que participaram da operação, né? Valeu, Edneu. Bom, gente, nossa maratona aqui está quase chegando ao fim. Queria chamar o Dr. Júlio para estar fazendo a entrega do certificado dos senhores. Nossa, foi uma gama grande de informação, sou grato aí, acho que em nome do público aqui também. E eu queria só pedir uma coisinha para o pessoal que está aqui do lado esquerdo. A gente vai fazer uma filmagem para frente. Seria possível vocês passarem para o lado de cá? Na apresentação do Dr. Júlio, nós vamos usar esse processo tanto para o nosso grupo, para focar todo mundo que estava presente hoje, senão fica um tanto ruim a gente estar circulando com a câmera. Muito obrigado pela atenção, viu? Me desculpem estar incomodando vocês. Quero entregar este diploma, né, da academia, para nosso amigo, né, Paulo Aníbal, com muito carinho e gratidão. Também entregar para a catedrática Rosi Castro, que nos fez excelente a apresentação. Para o ufólogo que está debutando na sua primeira apresentação pública, Alexandre Sena. Com muito carinho para nosso amigo Marco Aurelio Legal, que sempre está presente no nosso evento, né? Só lembrando, eu acho que eu vi o vídeo que o senhor comentou ali, né? O extraterrestre, nesse vídeo, estava comendo danoninho. Isso mesmo. Ah, e folhas de eucalipto, isso mesmo, perfeito. O danoninho. O que foi feito dos restos dele? Do danoninho? Não. Ele está nos Estados Unidos. Ele, o material foi levado. Mas estão vivos ainda? Então, acredito que não. Não, já estavam mortos já. Quando eles encontraram, já estava meio que
quando eles encontraram, a criatura estava muito cansada, né? Estava como se tivesse sofrido muito ali. Daí eles não aguentaram, não resistiram. E tanto que o depoimento dos militares que viu de frente a criatura dentro, em cima do caminhão, ele menciona, né, que já estava morta com um odor muito forte de amoníaco e as protuberâncias realmente na testa, né, e um olho muito grande, cabeça muito grande e desproporcional ao corpo, que era mais ou menos entre metade homem e metade animal. E eles são de ligações carbônicas? Então, eu não sei dizer. São biologicamente totalmente diferentes, assim, que criaram até pânico, tanto nas meninas, que hoje as meninas, elas têm assim, um trauma muito grande, com 22 anos, desse acontecimento. Tanto que é muito, tem que ter um jogo de cintura muito grande para lidar essa, quando vamos conversar com elas, né? A que está mais aberta é a Kátia Xavier. Eu tenho vindo em alguns eventos, ela lembra bem a expressão que a criatura, quando olhou para ela, ela demonstrou que estava sofrendo, segundo o relato dela. E ainda estava com...